Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem. Isso é mais uma semana de suspensão pra você, meu jovem.